O acidente aconteceu logo no início da manhã dessa terça-feira. Essa carreta, que seguia pela BR-265, tombou no meio da pista. Segundo as informações da Polícia Rodoviária, chovia na hora do acidente. Não houve vítimas, mas a carreta ficou atravessada entre as duas pistas. O trânsito ficou totalmente fechado no sentido Lavras, BR-381. Para quem chega na cidade, ele flui em meia pista. Lavras.tv, a sua TV na internet.